O Rio Grande fala mais alto. Começa agora o programa de todos os gaúchos. Eduardo Governador. O Rio Grande de hoje não é resultado apenas do trabalho do Eduardo. O estado é um esforço contínuo. Aqui do lado, Santa Catarina e Paraná comprovam. A continuidade dos governos é importante porque os avanços não surgem de uma hora para outra. Um exemplo disso é o regime de recuperação fiscal, iniciado pelo governador Sartori. Fizemos mais de 80 viagens a Brasília, acertando o acordo. 3 anos de negociações. Está feito. Só falta assinar. Assinar o plano não resolve apenas o problema do governo. Resolve a vida de 11 milhões de gaúchos. O esforço de Sartori não foi em vão. Eduardo manteve as negociações, fez reformas e assinou o acordo com o presidente Bolsonaro. Hoje, o Rio Grande tem contas equilibradas, pode pagar sua dívida e planejar com responsabilidade seus investimentos. Mas este esforço de dois governos está em risco nesta eleição. Onyx é contra o acordo assinado e, pior, não tem nenhuma outra alternativa para o estado. E isso ficou provado ontem no debate da Rádio Guaíba. Qual a alternativa ao regime de recuperação fiscal, candidato? Completamente diferente da sua escolha. O senhor fez uma má escolha. Diga a alternativa, então. O senhor fez uma má escolha. Explique a sua. A minha já é conhecida. A sua que não é. Por favor, explique qual é a sua alternativa. Eu não tenho por que explicar uma escolha que não foi minha, foi sua. Eu não estou pedindo explicação do regime assinado. Eu quero saber da sua alternativa. Qual é? A sua alternativa trouxe uma dívida de 168 bilhões para os gaúchos pagarem em 30 anos. Eu acho que está certo. Não é verdade. Mas qual a sua alternativa, candidato? O senhor trouxe para o Rio Grande do Sul uma dívida de 168 bilhões. Isto é fato e é verdade. E eu lhe provo. Qual a sua alternativa, candidato? Muito melhor do que a sua. E qual é ela, candidato? Extremamente melhor que a sua e muito mais responsável com o presente e futuro do Rio Grande do Sul. Ela é melhor, mas qual é ela, candidato? Completamente diferente, porque vou servir as pessoas e não me servir do Rio Grande num projeto presidencial. Só depois de Eduardo perguntar 8 vezes, Onyx disse qual seria a sua alternativa. A alternativa é sentar com o governo federal e encaminhar um caminho inteligente e racional. A sua escolha foi a pior possível. Sério, candidato, sua alternativa é encaminhar um caminho? Que é nesse trecho final, o Onyx Lorenzoni fala, teria que ter conversado com o governo federal, negociado melhor. Pois bem, Onyx Lorenzoni era o governo federal. Ele foi ministro-chefe da Casa Civil, quer dizer, se ele realmente se importasse com os gaúchos, o estado que ele quer governar, inclusive, ele teria, talvez, tentado ajudar o estado nessa negociação. 45! Na indecisão, a pessoa sempre tem que fazer uma reflexão interna. Poxa, como é que eu estava antes? Como é que eu estou agora e como é que eu posso ficar no futuro. O Eduardo nos representa uma esperança de uma continuidade de um trabalho que ele já fez. O estado só tem a ganhar com a reeleição dele, né? A gente precisa realmente dar um voto de confiança. Prosseguir realmente o desenvolvimento. Ele é tudo que o Rio Grande precisa para dar continuidade no trabalho. O tempo que ele vai ter agora, ele pode fazer muito mais. Já foram esses 4 anos e agora vão continuar fazendo a diferença nesses próximos 4 anos, com certeza. O Rio Grande vai ter que ir para frente, né? Não pode retroceder. Pense bem. O Rio Grande nunca reelegeu um governador, nunca deu continuidade aos bons projetos. Sempre paramos no meio do caminho. Agora temos a chance de mudar isso, fazer diferente, pela primeira vez mudar nosso futuro sem mudar nosso governo. Com Onyx, a gente para e dá marcha ré. Com Eduardo, a gente segue em frente e acelera. Tá fácil escolher, né? Estamos mudando o ritmo do Rio Grande. Fizemos concessões de estrada, antes não tinha. Fizemos reformas estruturantes, antes não tinha. Fizemos bolsa para manter estudantes carentes no ensino médio, antes não tinha. Fizemos um programa para devolver imposto com mais renda para famílias pobres, antes não tinha. Fizemos uma rede de saúde para acolher os autistas, antes não tinha. E agora é você que vai decidir se nós vamos parar no meio do caminho ou se vamos seguir em frente, fazendo o que antes ninguém tinha feito. É com Eduardo!